Fala pessoal, beleza? Vamos voltar aqui com a nossa gameplay do Non-Stop Chuck Norris. Vamos pra faixa. Vamos lá. Beco Asqueroso, fase 12. Sabe que o Chuck Norris aqui, ele se guia sozinho, né? Bem tranquilo. Sabe, né? Que, por exemplo, se tu acordou nesse dia, é porque Chuck Norris te poupou. Então, assim, seja grato. Vamos ver, a gente pegou aqui umas medalhas. Criou um fato: Chuck Norris subiu de nível duas vezes. E temos mais uma medalhinha pra pegar aqui. Você aprendeu um novo estilo de luta? Chute giratório atordoante. Deixa os atordoados. Vamos aprender. Então isso aqui nós vai matando ele. Cadê? Atordoante, básico. Isso. Vamos ver. Ali, rapaz, já atordoou um bocadinho, sabe? Não dá pra deixar o Chuck Norris zangado, sabe? Porque a última vez que o Chuck Norris se zangou, a crosta terrestre se dividiu em cinco partes, que é os continentes hoje em dia. Ah, não dá pra. O Chuck Norris deu um golpe pra fora. Fase concluída, beleza. Um salve é a roupinha amarela do Bruce Lee. Vocês já viram falar de elefante amarelo? Não, né? O Chuck Norris não gostava deles. Parceiro, é na loja que a gente consegue o que é de melhor. Vamos fazer umas compras. Beleza, Tiago, vamos lá. Abri a loja. Tô cheio de pila. Aqua Force. Água C Force. Obrigado pela compra. De nada. Vamos ver aqui. Enquanto isso, o Tiago já tá matando os caras. Ganhamos água C Force. Um gole dela deixa você mais rápido como falcão. Vamos beber uma incendiados. Ruas. Então tá. Abriu a mochila. Na bebida, beber. Chuck Norris está focado. Meu Deus do céu, super Chuck Norris. Sabe que o Fred Krueger vive nos sonhos para fugir do Chuck Norris, né? Nossa Senhora. Excelente, 5 derrotas de uma vez só. Sabe que o Chuck Norris é um cara assim que não tem próstata, né? Nada pode penetrar no Chuck Norris. Nem mesmo o Chuck Norris. Nossa senhora, o Super Chuck Norris tá dando pau em todo mundo. Nossa, não dá nem tempo aqui, ganhei uma caixa, ganhei um troféu, ganhei uma caixa de cowboy. Vamos ver o que vem na caixa de cowboy. É mais uma cabeça? Não, não, esse chapéu. Máscara de cavalo, mas é a mesma máscara de cavalo. Acho que dá mais 117 de dano. Ué? Isso aqui tá. É a mesma coisa? Aí, deu. Gastando todo o nosso dinheiro, o Chuck Norris. O Chuck Norris já vai tá terminando uma coisa, sabe? Lembrando da máscara de cavalo, me lembro que uma vez o Chuck Norris chutou um cavalo, foi assim que surgiu as girafas. Chuck Norris acaba com tudo. Nossa, demais um chute giratório triplo. Três chutes. Manda eles voar. Vamos lá. Eu tô com esse esqueminha aqui também, colecionador. Ganhei mais. Isso aqui. Ganhei mais aqui também. Já tô 15 fases, ganhei mais uns rubizinhos. Vamos abrir aqui o nosso. Onde é que é mesmo o esqueminha? Ah, no nosso livro de técnicas. Vamos lá. Chute triplo. Beleza. Nossa, todo mundo voando que nem um furacão. Ganhei mais um fato. Ih, eu não paro de ganhar coisa. Caramba, o Chuck Norris é um negócio. Sabe que as estrelas, na verdade, são os troféus do Chuck Norris brilhando, né, no espaço. O próximo desafio não vai ser moleza. Vamos melhorar esse equipamento. Nossa, melhora mais ainda. Vamos lá, mas o Chuck Norris falou pra melhorar. Quem sou eu pra dizer que não? Vou melhorar a roupa. Opa, ali é uma jaqueta.
Melhora ou bota a jaqueta? Não, tem que melhorar, não deixa. Nossa senhora. Chute voador. Chama a sombra. Chute voador. Nossa, esse aqui é ralado. Esse aqui lembra até o Tamagotchi do Chuck Norris. O único Tamagotchi que não morre no mundo é o do Chuck Norris. Encontramos mais uma caixa iniciante. Vamos lá. Eita, mano, agora a coisa ficou. Ficou problemática. Se o machado é pra. É uma arma top demais. Agora imagina se assim, o Chuck Norris ele não usa camisinha, né? Afinal de contas, nada te protege do Chuck Norris. Vamos pegar nossa arma aqui, vamos ver. Cadê machado? Desce o machado. Vamos vender as armas velhas. Dá pra vender, né? Como é que faz? Aqui eu vou vender por 2 pila. Ah, fala sério. Tá, enquanto isso o Chuck Norris vai matando. Vamos colher o machado. Tá tudo em uso? Usar. Não, quero vender. Aí, agora vendi. Vamos vender aqui também, ganhar mais dinheiro. Vendi, vamos vender a motosserra. Vender, beleza. Vamos melhorar esse machado aqui. Vamos dar de pauletas. Agora sim. Desculpa esse momento a atualizar. Gato robô é legal. Não, não é não. Cheio, tipo, nós dá pau nos loucos e chegamos lá. Olha lá, japonesado. Isso aqui me lembra os cenários da animação dos Tartarugas Ninja. Acho que é da Nickelodeon, que é em 3D. Bem legal. Chute voador, triplo. Vamos atordoar. Norris, o que eu posso melhorar? Máscara já foi bastante melhorada. Beleza, vamos entrar no prédio aqui, vamos para mais uma pancadaria. Vou pegar um troféuzinho. Passei o tal de Brian Azarento. Agora tem que ir para fase 32 para passar do Stanley Chapadão. Sei que a gente existe. Eu acho que não, mas tudo bem. Chute voador! Eita, voa na tela. Estranho que esse trovão que é o pulinho que ele dá, ele vai pra longe dos caras. Lá tá Chuck. Não esquece, se você tem aqueles facts do Chuck Norris, manda pra gente nos comentários. É bem legal dar uma dinamizada no vídeo. Se você tá curtindo a sériezinha do Chuck Norris, deixa seu likezinho. Se você não tiver, diz assim, ah, deu, né, que tinha que dar. Tranquilo, de boa, eu tô jogando agora porque tá divertido. Mas se vocês não estão achando, eu jogo por conta e gravo outro jogo, certo, pessoal? O canal, assim, é pra entreter vocês, vai ficar bem divertido. Não esquece de dar uma olhadinha nas playlists anterior. A gente tem videozinho, a série completa do Donkey Kong Country. A gente tem série do Sonic the Hedgehog 2, Mega Drive. Temos Final Fight encerrado. Temos o Justiceiro, The Punisher, Alien vs Predador. Bastante playlist bacana. E confere também as playlists da minha parceria com a BBTV Controle 2, que eu tô pegando algumas dicas deles de software, de aplicativos, de palavras-chave e coisas assim, né? Tô tentando passar para vocês. E os contatos do Oscar Gouveia, que foi que me indicou para lá. Indicou uma galera também que eu já vi. Se inscreve no canal, deixa aquele likezinho, feedback é muito importante. Mas passa lá, dá uma conferida no conteúdo, tá bem bacana. Faço até um desafio pra vocês. Vão lá nos meus primeiros vídeos, dá uma olhadinha, vê, compara com agora, vê se tem alguma diferença, se melhorou, se piorou. Se antes era melhor, se antes era pior, ou se tá a mesma porcaria. Mas não dá dislike, certo, pessoal? Se você não curtiu, manda nos comentários que eu tento melhorar. Se você curtiu, deixa o likezinho, manda nos comentários, diz assim, ó, curte, tá bem bacana, parabéns. Enfim, o que vocês quiserem de feedback, eu aceito, seja positivo ou negativo. Você não gosta, eu só não curto quando o pessoal dá dislike, porque você está dizendo que aquilo ali é ruim, não presta. Então se tu acha assim, ó, só é ruim, tu não tá dando um feedback, um auxílio pro canal, tu tá desvalorizando. Então se tu achou ruim, manda nos comentários, ah, não curti,
Podia ter isso, isso e isso. Daí a gente faz um negócio pra que fique legal pra vocês. Certo, pessoal? Enquanto isso aqui, o Chuck Norris tá detonando geral. Vai, Chuck. Tem um cara voando aqui, precisa de mim. Para trás, Chuck. É. Ninguém, Chuck Norris não recua nunca. Sabe que o Chuck Norris não tem glóbulos brancos no sangue, né? Todos são vermelhos. De raiva! Ó, o chefão é difícil. Como é que eu consigo melhorar? Vamos lá. Ai, o gato roubou de novo. Vai lá, gato roubou. Vai, sombra, me ajuda. Chute voador. Beleza, ganhando garrafinha, subir de nível. Perdeu um novo estilo, golpe do trovão douro. Fase 21, distrito nebuloso. Ele fugiu para outra dimensão, temos que tchecnizar. O que será que é tchecnizar? Será que é tipo morfar? Vamos dar uma olhadinha. Aventura? Vamos ver o que é aventura. Chuckinizar. O chefão derrotado. Eita, é tipo hora de morfar. Chuck Norris vai chuckinizar. Sabe que o Chuck Norris, ele, quando vai sair, ele não usa a saída de emergência, né? Ele é uma emergência. Vamos ver agora o que, que vai acontecer. Também não, essa parte eu não conheço. Então, assim, ó, vamos dar uma olhadinha. Também você ganhou fichas. Sabe que a esperança é a última que morre, né? E a, o nome da esperança é Chuck Norris. Parabéns, você ganhou mais uma água se force. Ganhei mais prêmios. Opa! 500 e pouco de dinheiros. Belos prêmios, mas a justiça não se faz só com punhos. Então use seu cérebro e gaste essas fichas com sabedoria. Ah, tá aqui na aventura de novo. Vamos lá, vamos ver o que ele tá mandando, a gente compra. Comprar uma faixa preta. Já foi tudo? Sem moeda. Beleza. Como é que eu volto? Chuck Norris. Ele tá desequipado? Vamos lá, Chuck. Fase concluída. Mas tá acabando geral, meu Deus. Vou tentar finalizar mais essa fasezinha aqui e encerrar a gameplay, certo, pessoal? Vamos ver se a gente tem um chefe, algum boss aqui pelo caminho. Chama a sombra. Aí, vamos lá no caderninho. A sombra, cadê a sombra? A sombra básica. Ah, não é a sombra. Ai, meu Deus. Aqui. O trovão. Vamos ver o que esse trovão faz. Ah, não é mesmo? Pera aí, vamos ver. Trovão. Trovão. É a mesma coisa. Ah, toma, vai. Eu gosto mais do chute mesmo. Pra cima dele, sombrinha. Isso é legal que até as cuequinhas voam. Vamos lá. Acabando com esses loucos aqui. Saca só essas tiras. Como é? Ah, não deu pra ver. Tipo, nós bota eles tão rápido, né? Vamos lá pro chefão. Chega dessa palhaçada, chefão. O cara feio. Da primeira fase? Já era.
finalizamos aqui com mais um boss. Certo, pessoal? Muito obrigado pela atenção. O videozinho vai ficando por aqui. Se vocês querem mais videozinho do Chuck Norris, manda nos comentários, muito importante. Até a próxima.